E parece que foi ontem, né? Mas faz exatos 30 anos que foi lançado o primeiro CD no Brasil. É, o tempo passa. E com as novas tecnologias, o disco de vinil foi sucumbindo. Muitos jovens de hoje, eu aposto, nem sabem o que é um LP. Muito menos a graça de colecionar esses álbuns e colocar devagarinho ali a agulha para tocar. Mas para retomar essa paixão, aconteceu aqui em Blumenau um evento no fim de semana que reuniu os amantes do vinil. E olha, para quem acha que isso é coisa lá do passado, tá muito enganado, se engana. O disco Bolachão vem com força total e a gente te mostra agora. Quando você quer ouvir uma música, já pensa logo lá na playlist do seu celular ou tem aí os arquivos em MP3 para ouvir no pendrive, no som do carro? Pois é. Mas os mais saudosistas preferem ouvir música de outro jeito. Eu vou mostrar pra você, a partir de agora. Pois é, nós estamos aqui na 7ª feirinha de vinil que acontece aqui em Blumenau e mostra que essa paixão ultrapassa gerações. Muita gente acha que ele ficou no passado, mas tem muita gente aqui que mostra que essa é uma paixão que veio pra ficar. Esse pessoal aqui, ó, é colecionador e não para de procurar mais discos, tudo bem? Oi, tudo bom? Muito disco bom aqui? Muito, muito, tá bem variado, tá muito legal mesmo, dá pra achar umas pérolas aí. E me conta, qual que é a paixão pelo vinil? Porque há quem diga que é ultrapassado. Não, pelo contrário, até ele tá retomando, tá voltando pra moda. Inclusive no exterior, hoje ele tá atingindo mais de 40% total de vendas de música. E no Brasil tá retomando, inclusive o pessoal tá relançando em vinil. Que é uma paixão, né? O Bolachão, com essas capas incríveis, não tem como não gostar, né? E você, tem muitos em casa? Tá procurando mais? Ou como é que é? Tenho mais de 100. E tô retomando uns antigos aí, porque com o tempo a gente vai emprestando e aquela coisa nunca volta. Então a gente vai retomando e refazendo a coleção antiga. Isso é um perigo, né? Emprestar e não ver nunca mais. É verdade, é verdade. Livro, disco, né? Normalmente não se empresta, mas a gente sempre tem essa amizade, né? Tem exceções. Mais gosta do vinil? MPB. É. Você acha que tem uma qualidade melhor? O que que você acha? Porque às vezes parece só saudosismo, mas não é, né? Tem uma qualidade diferente, mas tem um pouquinho de saudosismo também. É. Já me conta uma coisa, já conhecia o disco de vinil? Já. Da onde que você conhecia? Meu pai fala, né? Em casa? Tem. Ah, então tem. Você já tinha, assim, pegado o disco, colocado na vitrola? Não. Não? O que você tá achando aqui, tanto disco? Ah, tá legal. Tem alguns aqui meio que eu nunca conheci, tem outros que eu já, ouvi algumas músicas, mas tá bem legal aqui até. É diferente, porque acho que hoje em dia a gente só vê coisa tipo notebook, celular, Xbox, essas coisas. Seu Ivan, conta pra mim, vê os seus filhos aqui, a família toda olhando o vinil com esses olhos brilhantes, dá um certo orgulho? O senhor quer que eles gostem tanto quanto o senhor do vinil? Ah, com certeza. Gostaria muito, porque é só ouvir música na internet, né? Não sabe o que é ver um disco, né? A curiosidade de ver a música saindo do vinil, né? E para quem tem paciência de procurar, pesquisar, são centenas de títulos encontrados aqui. Aliás, discos tão antigos como esse aqui, ó, da década de 70, gravado em 1974. E quem é que nunca viu aí um disco dos reis do Iê-Iê-Iê? Os Beatles, ouvir uma música assim, em vinil, pode ter certeza, é muito mais gostoso. E olha essa aqui, ó. Essa aqui em homenagem ao cinegrafista que tá aqui comigo, né, Alexandre? Nosso banana!
evento estão participando 10 expositores de Paraná, Santa Catarina e São Paulo. Mas poderiam ser muito mais, foi só questão de espaço mesmo. A estimativa é que haja cerca de 10 mil discos aqui à disposição do público. E o Miro é quem está responsável aqui pela organização desse evento. Miro, disco é uma realidade que está voltando ou as pessoas estão só aqui juntando um pouquinho de saudade? Não, o disco na verdade já voltou. É uma das mídias que se mantém viva no mercado fonográfico, inclusive, segundo dados, é a que todo ano tem crescido, na verdade, todo ano as vendas. E a prova disso é que tem três fábricas ativas no Brasil hoje, né? Então, sem contar os discos usados que as pessoas estão colecionando e tal, então tá voltando com tudo. E as bandas, inclusive, estão fazendo questão de lançar os novos discos, enfim, os novos trabalhos em vinil? Exatamente, todas as bandas hoje do Brasil, bandas de pop, rock, até alguma coisa de sertanejo, outros estilos, lançam em vinil, lançam CD e lançam em vinil também. Então, porque tem público para isso, tem procura para isso, então é claro que eles vão lançar, né? Pra garantir um pouquinho mais de faturamento, né? Isso sem falar que o vinil, ele tem uma qualidade sonora melhor do que qualquer outra mídia. Até isso era uma coisa que eu não sabia. Eu achava que uma mídia digital, um MP3, tinha mais qualidade. E não é isso. Não. Segundo estudos, o vinil é o tamanho ideal para manter a qualidade do áudio perfeito. Quanto menor o tamanho da mídia, o CD, o pendrive, menor a qualidade. Então o vinil é o que tem melhor qualidade, na verdade. Maravilha. E me fala um pouquinho desse evento aqui. Reunindo gente que tem saudade, mas também os curiosos. O evento já está na 7ª edição e cada vez mais gente aderindo ao vinil. A ideia, na verdade, nossa de vir para o shopping é atingir um público maior. Na verdade, a gente fazia sempre em outro local, mas menor, no nosso bar, né? E aí o shopping nos procurou para fazer esse evento aqui e a gente, por que não, né? Porque a ideia, na verdade, é difundir a cultura do vinil e fazer com que as pessoas tenham o prazer de pegar a mídia na mão, pegar o disco na mão e ver. Todo vinil tem uma história, seja ele novo, seja usado, né? Ele tem uma história atrás dele, ou às vezes é uma pessoa que ela ganhou de alguém, ou é uma separação e ela quer se livrar daquele disco lá, e depois ela vê de novo, meu, esse disco faz parte da minha história. Então, ele traz emoção junto. Acha que não tem mais onde tocar o tal do vinil, pois se engana. Existem lojas especializadas que vendem aparelhos mais antigos. Tem esses aqui bem pequenininhos, mas tem uns até que são mais profissionais. E olha só, dá para encontrar vários desses aparelhos. Porém, apostando nesse mercado, as empresas estão cuidando bem, olhando bem e já estão produzindo novos aparelhos. Exemplo esse aqui, ó, novinho, para tocar os discos antigos, novos e de quem quiser.